misterioso caso da exibição de Imperatriz. Imperatriz e uma novela mexicana protagonizada pela atriz Gabriela Spanik. O folhetim do ano de 2011 com uma da emissora TV Azteca, a principal rival da Televisa. Na época quando a novela estava sendo exibida no México, no mesmo horário, na Televisa era exibida a novela dos lugares, protagonizada por Anahí. A novela foi um verdadeiro fracasso, ao contrário de Imperatriz, que até hoje é a novela mais bem vendida da TV Azteca. Imperatriz foi um fenômeno e ainda é como em todo o mundo. Várias emissoras que de outros países que tinham um contrato com a Televisa, exibiram a novela como e foi um grande êxito. No ano de 2013, como a SBT adquiriu os direitos da novela quando seu contrato com a Televisa havia se rompido com a Mai, quando a Televisa ainda tinha contrato com a Rede Record. Naquele mesmo ano a novela Solto a Dona ou a Dona era dublada, o SBT pagou uma boa quantia à dubladora Sheila Dorfman, para dublar Gabriela Spanik, como há rumores de que na época o SBT tenha mandado dublar Imperatriz e que a novela já esteja dublada. Quando Gabriela Spanik veio ao Brasil na primeira vez em 2015, a Rede Record e a Rede Bandeirantes, a Band, procuraram Spanik para tentar adquirir os direitos da novela, mas Gabi falou às duas emissoras: o SBT tem os direitos exclusivos da novela até 2018, mesmo os diretos do SBT sempre afirmando que a novela não foi comprada pela emissora. Como a Gabriela confirmou mais de uma vez, o SBT tem os direitos da novela. A atriz ainda confirmou que gravou chamadas para a estreia da novela nos anos de 2013 e 2015 com a Mamãe, mas quando veio ao Brasil pela segunda vez, a atriz ficou surpresa ao saber que o SBT ainda não havia exibido Imperatriz. Imperatriz estava escalada para maio deste ano para substituir a novela Teresa, mas acabaram desistindo coma para que não houvesse um desgaste com a parceria. E uma pena que uma novela como Imperatriz não seja exibida no Brasil, pois como aconteceu no México, se Imperatriz fosse exibida em horário nobre, o SBT poderia bater de frente com a Globo e ficar em primeiro lugar no Ibope. Obrigado pela atenção e espero que tenham gostado.